Sequência da Junina. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai andar aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pane. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, balança. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.